Enquanto os leões são frequentemente considerados os reis da savana e dos predadores supremos, a natureza é repleta de surpresas e desafios. Neste vídeo, vamos mergulhar no mundo da vida selvagem para descobrir quais criaturas têm as habilidades e estratégias para enfrentar e até mesmo derrotar um dos felinos mais poderosos do planeta. Ao examinarmos esses quatro animais, você ficará surpreso com as táticas engenhosas, as forças surpreendentes e as adaptações únicas que eles empregam em suas lutas pela sobrevivência. A natureza é uma arena de batalha constante, onde a evolução moldou criaturas extraordinárias com estratégias únicas de caça e defesa. Este vídeo irá explorar esses aspectos surpreendentes da vida selvagem e expandir nossos horizontes sobre o que é possível no mundo animal. Prepare-se para uma jornada emocionante enquanto revelamos os quatro competidores que têm o que é preciso para enfrentar o majestoso leão. Elefante. Os elefantes são criaturas majestosas e imponentes, e há várias razões pelas quais eles podem derrotar um leão em um confronto direto. Em primeiro lugar, o tamanho colossal dos elefantes é uma vantagem esmagadora. Eles são os maiores animais terrestres do planeta, e seu peso e altura significativos podem facilmente esmagar ou afastar um leão com um simples golpe de sua tromba ou patas maciças. Além disso, a pele grossa e resistente dos elefantes atua como uma armadura natural, tornando-os virtualmente invulneráveis a ataques de garras e presas de leões. Sua tromba é uma arma versátil, capaz de lançar leões pelo ar ou agarrá-los com facilidade. A inteligência dos elefantes é outra vantagem crucial. Eles têm a capacidade de avaliar situações e usar estratégias para se protegerem. Em um confronto, um elefante pode escolher a melhor rota de fuga ou mesmo buscar ajuda de outros elefantes, formando uma defesa coletiva. Urso polar. A possibilidade de um confronto entre um urso polar e um leão é altamente improvável, já que esses animais habitam ecossistemas diferentes. No entanto, considerando hipoteticamente um cenário onde eles se encontrassem, há algumas razões pelas quais um urso polar poderia ter vantagem. Em primeiro lugar, o urso polar é muito maior e mais pesado do que um leão. Os machos adultos podem atingir até 700 quilos ou mais, enquanto um leão adulto normalmente pesa entre 150 a 250 quilos. Essa diferença de tamanho e força é uma clara vantagem para o urso polar. Além disso, os ursos polares são excelentes nadadores e caçadores marinhos. Eles têm garras afiadas e uma mordida poderosa, o que os torna predadores formidáveis no ambiente ártico. Sua camada de gordura densa também oferece proteção contra ferimentos. Rinoceronte. Um confronto hipotético entre um rinoceronte e um leão seria altamente incomum, já que esses animais habitam ecossistemas diferentes e não têm histórico de interações diretas. No entanto, se considerarmos teoricamente esse cenário, há algumas razões pelas quais um rinoceronte poderia ter uma vantagem. Em primeiro lugar, o tamanho e a força do rinoceronte são impressionantes. Rinocerontes podem pesar várias toneladas, enquanto os leões, embora fortes, são muito menores em comparação. O impacto de uma carga ou investida de um rinoceronte poderia ser devastador para um leão. Outro fator importante é a armadura natural do rinoceronte, sua pele espessa e resistente. Ela funciona como uma defesa eficaz contra garras e presas de leões. No entanto, é importante observar que os leões têm velocidade e agilidade a seu favor. Em um confronto direto, um rinoceronte pode ser vulnerável a ataques precisos, especialmente se cercado por uma matilha de leões. Gorila. A ideia de um gorila enfrentando um leão é altamente improvável na natureza, já que esses animais habitam continentes diferentes e ecossistemas distintos. No entanto, em um cenário hipotético, algumas razões podem sugerir que um gorila teria vantagens em um confronto. Primeiramente, o gorila é um animal extremamente poderoso e musculoso, capaz de erguer cargas substanciais. Se conseguisse agarrar um leão, sua força poderia ser suficiente para subjugá-lo. Além disso, os gorilas têm dentes e mandíbulas robustas,
o que lhes permitiria morder com considerável força. Isso poderia ser uma arma eficaz em um confronto direto. No entanto, os leões são predadores ágeis, com garras afiadas e presas letais. Eles também são conhecidos por sua agressividade e comportamento em matilha. Em um confronto direto, a agilidade e as habilidades de combate em grupo dos leões poderiam ser desafiadoras para um gorila. Embora o leão seja frequentemente considerado o rei da selva e um dos predadores mais formidáveis, a natureza é cheia de surpresas e adaptações únicas. Neste vídeo, exploramos quatro animais que, em situações hipotéticas, poderiam derrotar um leão. O elefante, com sua imensa força e tamanho. O urso polar, devido ao seu tamanho e resistência. O rinoceronte, com sua armadura natural e força impressionante. E o gorila, com sua força e dentes poderosos. No entanto, é importante lembrar que tais confrontos são raros na natureza e dependem de muitos fatores imprevisíveis. A diversidade da vida selvagem é o que torna nosso mundo natural tão fascinante e complexo, e cada animal tem seu papel vital em seu ecossistema. Deixe nos comentários se você concorda com a nossa lista. Também comente outros animais que podem vencer esse predador incrível. Não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal, que vai nos ajudar demais.